são esses hidrocarbonetos, que é o principal tema da nossa aula de hoje. Os hidrocarbonetos, eles são compostos formados basicamente por, somente, na verdade, por carbono e hidrogênio. Então, toda vez que a gente tiver compostos de carbono e hidrogênio, a gente vai ter um hidrocarboneto. Lembra que na última aula que a gente teve, a gente falou, deu uma introdução sobre nomenclatura e algumas funções orgânicas. Então, essa é a primeira e mais simples função orgânica que a gente vai ter, os hidrocarbonetos. A gente tem vários tipos de hidrocarbonetos que a gente vai ver na aula de hoje, mas os hidrocarbonetos são formados somente por carbono e hidrogênio, não tem nenhum outro elemento. E são compostos apolares, óbvio, porque você só tem carbono e hidrogênio, então você não tem formação de polos nessa molécula. E por não ter polo, não ter uma área parcial positiva e uma área parcial negativa, eles não vão conduzir eletricidade. Os hidrocarbonetos, eles podem servir como combustíveis, porque eles vão ter uma reação com o oxigênio liberando energia. A gente vai chamar isso de reação exotérmica, porque toda vez que a gente tem uma liberação de energia, liberação exo de fora, a gente tem uma reação exotérmica, beleza? E aí, a gente vai ter um padrãozinho aqui, e sempre vai ser assim. Toda vez que a gente tiver uma reação de combustão, e o que é uma reação de combustão? Você tem algum composto reagindo com o oxigênio. Então, quando a gente tem uma reação de combustão de hidrocarbonetos, a gente vai ter esse hidrocarboneto servindo como combustível, reagindo com o oxigênio, e ele sempre vai liberar CO2, H2O e energia. Então, sempre vai ter CO2, água e energia, beleza? Quando a gente for colocar os produtos dessa reação, você pode omitir a liberação de energia. Você não precisa colocar a liberação de energia na reação. Mas lembre, sempre que você tiver um hidrocarboneto, ou seja, um composto de carbono e hidrogênio, que vai reagir com oxigênio, porque é uma combustão, você vai liberar CO2 e água. Nunca vai mudar. O que pode mudar é a proporção estequiométrica, que aí é balanceamento e é uma coisa que vocês vão ver com a Marina. Mas sempre vai ser CO2 e água. Eu estou sendo bem enfático porque isso cai muito em prova e sempre vai ser assim, nunca vai mudar. Você sempre vai liberar CO2 e água. Como é uma reação de combustão, ela é exotérmica, então você libera energia também. Mas a energia não é uma substância química. Energia é energia. Então, beleza? E aí a gente entra na parte de nomenclatura de hidrocarbonetos. Esse slide é o mesmo slide que a gente usou na última aula, só que, né, só dando foco para os hidrocarbonetos. Porque, que tabelinha é essa? Quando a gente vai dar nomenclatura a um composto orgânico, a gente vai seguir uma regrinha para dar nome para esse cara. Assim como, quando você vai ter seu nome, você tem uma ordem de nome, que é seu nome, nome da mãe e o nome do pai, acho que é isso. Para você dar nomenclatura de hidrocarbonetos, você também vai seguir essa ordem. A gente tem prefixo, infixo e sufixo. Início, meio e fim. Beleza? O prefixo, ele vai falar sobre o número de carbonos que você tem. Então, se você tem, eu quero que vocês deem atenção principal a essa galera aqui, do 1 ao 4. Porque olha só, quando você tem um carbono, o prefixo desse composto vai ser met. Dois carbonos, et. Três carbonos, prop. E 4 carbonos, but.
Match, Et, Prop e Boot. Mas só esses quatro que vocês vão precisar gravar. Porque o resto é igual Campeonato Brasileiro, Copa do Mundo, Geometria da Matemática. Então, ó, 5 vai ser Paint, 6 vai ser Et, 7 vai ser Apt, 8 vai ser Opt, 9 vai ser Non e 10 vai ser Deck. E você pode ter muito mais. Como vocês viram, a gente pode ter até 80 carbonos e muito mais que isso. Só que a gente vai ficar no básico por enquanto. Então, vocês só precisam gravar o Match, Et, Prop e Boot, porque o resto é facílimo. O infixo, que é o que vai ficar no meio, vai falar sobre a saturação da cadeia. Quando a gente tem uma cadeia saturada, ou seja, ela só faz ligações simples, então vou até botar isso aqui. Só ligações simples. A gente vai terminar com... A gente vai ter o infixo AN. Quando a gente tem insaturadas, as cadeias insaturadas, que a gente tem duplas ou triplas, ligações, a gente vai ter dupla EN e tripla IN. E aí, foi o que eu falei na última aula. Como o Álvaro não estava, eu vou repetir de novo. Pensa uma coisa muito simples, uma macetinho muito fácil. Quando a gente tem... As nossas vogais são A, E, I. O, I, U, mas a gente não quer falar do O, U. Só vai do A ao I. Então, A, E, I. O A é a primeira vogal, o E, segunda vogal, e o I, a terceira vogal. Fé. Então, ó, A, E, I. Beleza. A gente tem ligações simples, ligações duplas e ligações triplas. Pô, então fiz 1, 2, 3. Ligação simples, dupla ou tripla. A, E, I, AN, EN e IN. Então, ó, ligações simples vai ser AN, ligações duplas vai ser EN e ligações triplas vai ser IN. Matamos. O resto é muito fácil, porque quando a gente tem duas duplas, 2, DI. Então vai ser DIEN. Quando a gente tem três duplas, vai ser TRIEN. Quando a gente tem duas triplas, vai ser DIIN. E quando a gente tem três triplas, vai ser TRIIN. Fácil. O sufixo, que é o fim da nossa nomenclatura, vai ser de acordo com a função orgânica que a gente está trabalhando. Como a gente está falando só de hidrocarbonetos, o nosso sufixo vai ser O. Então, olha só. Não, deixa eu mudar aqui. Se eu tiver... Vou fazer um composto aqui, deixa eu ver. C. H. E H. Ficou meio cagado, mas funciona. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode perguntar aí no chat, porque eu tô vendo o chat aqui no celular. Vamos lá, eu quero dar o nome desse cara. Deixa eu só fazer um negócio mais bonito aqui. Vamos lá, eu quero dar o nome desse cara. Quantos carbonos ele tem? 1, 2. 2 carbonos, Et. Então, beleza, vai começar com Et. Então vai ser Et. Ele faz ligação dupla ou tripla? Não. A gente só tem risquinhos simples aqui. Então, a gente só tem ligações simples. Então, beleza. Ele é saturado, então vai ser AN. Então, ó, Et, AN. Agora, ele é um hidrocarboneto, porque só tem carbono e hidrogênio. Então, se ele é um hidrocarboneto, ele vai terminar com O. Então, vai ser etano. Simples. Etano. Não confunde com etanol, que etanol é álcool. O etano é um hidrocarboneto, que inclusive é um hidrocarboneto que a gente viu aqui, ó, gás de petróleo. 1 a 2 átomos de carbono. Etano é um gás, a gente pode ter no gás de petróleo.
Tranquilo? Alguma dúvida? Fala aí no chat, se tiver alguma dúvida. Show. Ninguém falou nada, então vambora. E aí a gente começa a ver as diferenças dos hidrocarbonetos. Mas é muito, muito fácil, muito fácil. É, tipo, a gente não tem... quando a gente tem ligação simples só, é an. Quando a gente tem ligação dupla, é en. E quando a gente tem ligação tripla, é in. Por isso, hidrocarbonetos, a gente pode ter alcanos, alcenos e alcinos. E a gente vai ter outros, mas eu vou falar. Os alcanos são hidrocarbonetos de cadeia aberta e saturados. Ou seja, eles só vão fazer ligações simples. Ó, saturado. Cadê? É quando você só faz ligação simples. Então, o alceno, eu vou falar mais na frente, a gente vai ter ligação dupla. E alcino, a gente vai ter ligação tripla. É essa a diferença. Então, ó, a gente pode determinar a fórmula molecular de um alcano através dessa formulazinha aqui. C e H, porque a gente tem hidrocarboneto. Hidrocarboneto é só C e H. A gente pode ter... A fórmula é CN2N mais 2. O N é a quantidade de carbonos que a gente tem. E aí eu quero descobrir quantos hidrogênios eu vou ter. Então vamos lá. Eu tenho 1, 2, 3, 4. Eu tenho 4 carbonos. Então vai ser C4H2 vezes 4 mais 2. Vou botar aqui 4 vezes 2, 8. Com mais 2, 10. Então vai ser C4H10. Essa é a fórmula desse composto aqui do lado. A gente pode contar, ó. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 hidrogênios, bateu com a formulazinha. Agora, se eu quiser dar nome para esse cara, eu tenho 1, 2, 3, 4 carbonos. Então, se é 4 carbonos, met, et, prop e but. Então, vai ser but. Ele é um alcano, ou seja, ele só faz ligações simples. Então, vai ser butan. Hidrocarboneto, o prefixo é O, então vai ser butano. Fácil. Alceno, como eu disse, os alcenos, ó, o en aqui. Alceno, ele vai fazer ligação dupla. Então, são hidrocarbonetos de cadeia aberta que possuem ligação dupla. E para determinar a fórmula molecular de um alceno, a gente tem duas fórmulas. Porque a gente tem o alceno, e aqui é do alca dieno. Dieno. Ó, alca dieno, ou seja, é um alceno com duas ligações duplas. Essa é a única diferença. Mas aqui vamos determinar a fórmula desse alceno, que só tem uma ligação dupla. Então, ó, vai ser C2H2 vezes 2. Então, vai ser C2H4. 1, 2, 3, 4. Foi? Para dar o nome desse cara aqui, desse alceno, vai ser 1, 2, met, et. Então, vai ser et. Ele tem uma ligação dupla. Então, ele tem en. Então, vai ser eten. Hidrocarboneto termina com O. Então, eteno. Esse é o eteno. Alcino. Então, segue a mesma lógica. O alcino vai ter ligação tripla. Vambora. Alcino, seguindo a mesma lógica lá. Se é alcino...
É porque ele faz ligação tripla, então aqui está o hidrocarboneto de cadeia aberta fazendo ligação tripla. E para você determinar a fórmula molecular do alcino, é essa formulazinha aí. Então vai ser CN. Uma coisa, preciso decorar essa fórmula? Não, nem sempre. Porque às vezes ele já vai te dar o composto assim, então você não precisa ficar contando. Quer dizer, você não precisa fazer conta, fórmula para descobrir quantos hidrogênios tem. Só você contar aqui um, dois, que é bem suave. Mas dependendo da questão, muito raramente você precisa disso. Eu não gravei isso. E minha vida segue muito bem assim, mas é bom você saber, pelo menos, ter onde procurar, porque às vezes você se depara com uma situação assim. Então, o slide já está aí todo prontinho e fica bem mastigado. Então, se vocês precisarem um dia, que não seja na prova, tá aí. E é aquilo assim, com a prática você vai pegando o jeito da coisa. Não é gravar, é saber fazer. Então, vamos lá. C, a gente tem dois carbonos. Então, C2, H, 2 vezes 2, menos 2. Então, vai ser C2, 2 vezes 2, 4, menos 2, 2. Então, vai ser C2H2. C2H2. Fácil. E aí, para dar o nome desse cara? 1, 2, mete, et. Faz ligação tripla. Então, ó, etim, hidrocarboneto, termina com O, etino. Ciclanos. Esse nome é muito bom. Ciclanos são hidrocarbonetos de cadeia fechada. Ciclo, ó, ciclo, anos. É muito bom. Anos, a quinta série habita em mim. E eu não consigo dar essa parte sem rir. Então, ó, ciclanos são hidrocarbonetos saturados, ou seja, só fazem ligações simples. E são ciclos. Então, é a mesma coisa que o alcano, só que ele faz um ciclo. Fácil. Para dar a fórmula, é essa formulazinha aí. Eu não vou fazer a conta que vocês já entenderam como é que faz. E aí eu quero dar o nome desse cara. Então, ó, vou ver quantos carbonos eu tenho. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. 5 pente campeão, penta campeão. Então, ó, pente, só faz ligação simples, ó, an. Então, pentan, hidrocarboneto, termina com o. Tá certo, é pentano? Não, porque o pentano é quando você tem a cadeia aberta, como aqueles outros exemplos aqui. Isso é uma cadeia aberta e isso é uma cadeia fechada. Então, nos ciclos, a gente vai colocar o prefixo ciclo antes. Então, ó, ciclo pentano. Cicleno é a mesma lógica. São ciclos que você tem uma ligação dupla. É a mesma formulazinha, pá. Aí eu quero dar o nome desse composto. Então, ó, 1, 2, 3, 4. 4, met, et, prop, but. But. Ele é um ciclo, já vou colocar aqui, ó. Ciclo, but, ó, ele faz ligação dupla. Em, então, em, hidrocarboneto termina com O, ciclo, buteno. E aí os aromáticos? Os aromáticos, eles são diferentes, eles são muito importantes na química. O que são compostos aromáticos? O primeiro composto aromático descoberto foi esse aí que está aí na tela, que é o benzeno. E o nome aromático vem de aroma mesmo, cheiro, porque os primeiros compostos descobertos, eles tinham cheiro, então são compostos aromáticos, eles têm aroma. Só que nem todos os compostos aromáticos têm cheiro, então é só
história do início da descoberta, né, científica. Vamos lá. Compostos aromáticos, compostos orgânicos aromáticos são aqueles que apresentam anéis onde ocorre ressonância. O que que é ressonância? Toda vez que a gente tiver essa dupla seta aqui, e é essa, porque a gente pode ter essa dupla seta aqui, opa, que não é a mesma coisa, tá? É só essa, que a gente tem duas pontinhas na mesma seta. A gente está falando que a gente está aqui, está tendo uma ressonância na nossa reação. O que que é a ressonância? Olha só. Quando a gente tem ressonância, a gente sempre vai ter essa configuração. Ligação do um ciclo, que tem uma ligação dupla, ligação simples, ligação dupla, ligação simples, ligação dupla, ligação simples. Sempre intercalado. Porque o que que vai acontecer? Essa ligação dupla, ela vai vir para cá. Essa dupla vai vir para cá. Essa dupla vai vir para cá. E aí, olha só o que aconteceu? Dupla aqui e dupla aqui, nos lugares onde eu pontuei. Só que aí, essa dupla vai vir para cá. Essa dupla vai vir para cá. E essa dupla vai vir para cá. E aí a gente volta pro que a gente estava antes. Só que aí, de novo, vai vir essa dupla para cá, cá, cá. E vai ficar nisso. As ligações duplas, elas vão ficar rodando dentro do ciclo. Isso que é a ressonância. Quando as ligações duplas, elas ficam mudando de posição constantemente. Isso acontece direto. Por isso que a gente representa compostos aromáticos por essa formulazinha aqui, que é o composto aromático com esse círculo. Ficou parecendo a bandeira do Brasil, né? Com um círculo aqui dentro. Porque esse círculo, ele está representando essa mudança de posição das ligações duplas. Foi? E aí tem uma regrinha, chamada regra de Huckel, que a gente consegue determinar se o composto é aromático ou não. E aí vai ser essa formulazinha aqui. 4N mais 2 é igual a pi. Pi é o número de elétrons pi. E o que é elétrons pi? Lá no início das nossas aulas, na verdade, não no início das nossas aulas, quando eu falei de... Deixa eu ver até se eu acho aqui. Foca nessa figura aqui que eu estou mostrando. Essa foi a última aula que a gente teve, inclusive. Não, não foi a última aula que a gente teve, foi a penúltima. Esse símbolozinho aqui é o sigma. Esse símbolozinho aqui é o pi. Por que isso é relevante? Toda ligação simples, ó, ligação simples, ligação dupla e ligação tripla, beleza? Então, olha só, a gente pode ter ligações simples, duplas ou triplas. Ligação simples vai ter uma ligação sigma. Ligação dupla, a gente vai ter uma ligação sigma e uma ligação pi. E ligação tripla, a gente vai ter duas ligações pi e uma ligação sigma. Beleza? Não precisa vocês saberem agora o que é uma ligação sigma e uma ligação pi. Sabe que ela existe. Mas a ligação sigma e a ligação pi, a diferença entre elas é que a ligação sigma é uma ligação mais forte, uma ligação de frente entre os átomos, e a ligação pi é uma ligação por cima e por baixo. Por isso que elas são ligações mais fracas. Porque a sigma, você está de frente. E a pi, você está por cima. Beleza? Outra coisa muito importante vocês saberem é que cada ligação, ela vai ter dois elétrons. Então, ó, aqui você tem um elétron, outro elétron. Na ligação dupla, você vai ter quatro elétrons, porque são dois elétrons por ligação. Na ligação tripla, você vai ter seis elétrons. Aqui, ó. Dois aqui, dois aqui, dois aqui. Não se perde, porque isso é importante. Na ligação simples, a gente tem dois elétrons sigma.
porque a gente só tem uma ligação sigma. Na ligação dupla, a gente tem uma ligação sigma e uma pi. Então, a gente vai ter dois elétrons sigma e dois elétrons pi. Na ligação tripla, a gente tem duas ligações sigma e uma ligação pi. Então, a gente vai ter quatro elétrons pi e dois elétrons sigma. Por que isso é importante? Quando a gente for falar de aromaticidade, esse pi aqui é a quantidade de elétrons pi. Ou seja, se eu tenho uma ligação dupla, eu vou ter dois elétrons pi. Se eu tenho duas ligações duplas, eu tenho dois elétrons pi. Certo? Então, como é que eu vou fazer esse cálculo aqui? Então, elétron pi são elétrons de ligação pi. Onde que a gente vai encontrar esses elétrons pi? Aqui no benzeno. A gente vai ter uma ligação dupla, duas ligações duplas, três ligações duplas. Não importa em que posição elas estão, a gente vai ter três ligações duplas. De novo, ligação pi, ligação dupla, a gente tem uma ligação sigma e uma ligação pi. A gente só quer da ligação pi. Então, se a gente tem três duplas, a gente tem três ligações pi. Cada ligação, dois elétrons. Então, se a gente tem três ligações pi, então são dois elétrons por ligação, seis elétrons pi. Ok? Lembra, a gente tem dois elétrons por ligação. Como é que eu vou usar isso na fórmula? A gente vai ter 4N, que é o que a gente quer descobrir, mais 2, igual a número de elétrons pi. Então, vou ter 6. E aí, a gente resolve essa equaçãozinha. O composto ele só vai ser aromático se esse N for um número inteiro. Então, se for 0, 1, 2, 3, 4, beleza? Não pode ser fracionário. Então, ó, passa para cá. 4N é igual a 6 menos 2. 4N é igual a 4. N é igual a 4 sobre 4, que é igual a 1. 1 é um número inteiro. Então, esse composto é um composto aromático.